Olá, olá! Hello, hello! Here I am again, aqui estou de novo, to teach a little bit of Portuguese in English as well. Pay attention, you're gonna learn a lot today. My name is Dimas from Jim's Channel. If you like it, attend, subscribe to our channel. Se você gostar, no final, se inscreva no meu canal. E assim você continuará recebendo nossos conteúdos para que você possa aprender conosco. Vamos ensinar uma variedade de coisas: português, inglês, culturas, inglês para viagem, português para viagem, English for travel, português para viagem. Fica ligado e vamos lá! Hoje nós vamos começar falando sobre algo que aqui, pelo menos onde eu estou morando, está ocorrendo. Tem estado muito frio nos últimos dias, não é verdade? Canberra, a capital da Austrália. I'm Canberra, the Australian capital city. It is very cold here today. Actually, na verdade, lately, the last weeks, ultimamente, nas últimas semanas, it has been so cold. Isso tem estado muito frio. Today, in the morning, it was minus 5 degrees. Hoje de manhã estava menos 5 graus. When it's too cold, quando está muito frio, it's very common to get cold, right? To get sick. So let's talk about it. Last week I had cold, but today I feel much better. Semana passada eu estava resfriado, mas hoje eu estou muito melhor. Thanks God. Obrigado, Deus. Então, if you have cold, você está resfriado. If you wanna say, eu estou resfriado, you're gonna say, I have cold. Now, if you feel cold, agora, se você sente frio, you have to say, you tem que dizer, estou com frio. I have cold. Eu estou resfriado. Estou com frio. I'm cold. I am cold. Estou com frio. Eu tenho resfriado. I have cold. See the difference? I have cold. Eu tenho resfriado. I'm cold. Estou com frio. Ok? It is cold. It is cold. Está frio. Repetindo, repeating. It is cold. It is cold. Está frio. Ok? When it's very cold, especially in high mountains, it's common to have snow, right? So let's talk a little bit about snow. Quando está muito frio, é muito comum nas montanhas nevar, não é verdade? Então vamos falar um pouco de neve, ok? I'm going to repeat the introduction about snow. Eu vou repetir a introdução sobre neve. When it's very cold, it's common to snow, ok? Quando está muito frio, é comum de nevar. Ok. Você sabia
que com a palavra snow você pode criar várias palavras? Então vamos lá. Snow é um pozinho branco como sal ou açúcar refinado. Na verdade, o snow, quando cai, cai em flakes, ok? Ela não molha, ok? Então, quando está caindo neve, when the snow fall, está caindo neve. The snow is falling, ok? Falling. Present continuous. Presente continuado. Na verdade, tudo que é continuado, que está acontecendo no momento, termina com ing. Por exemplo, está nevando, it is snowing, ok? Então, da palavra snow, já vem a palavra snowing, ok? Snowing, está nevando, ok? Com neve, as crianças, até adulto, gosta de fazer bola de neve, não é isso? Então, snowball, snowball, é uma palavra só, ok? Snowball, tudo junto, snowball, bola de neve, ok? Snowman, ou também as pessoas gostam de fazer boneco de neve, né? As crianças principalmente. So, snowman é o mesmo que, is the same as boneco de neve, ok? Também tem snowboard, que é o mesmo que uma borda para esquiar na neve, ok? Borda para esquiar na neve, snowboard, ok? Também na montanha onde tem a neve, ou no espigão, ou no rio, chama-se snowbank, snowbank. Banco de neve, ok? Snowbank, banco de neve, que é o mesmo que a montanha cheia de neve, ok? Onde as pessoas vão para esquiar. Where people go to snowboarding é banco de neve, ok? A neve que cai é snowflake, ok? Snowflakes, flocos de neve. Flake, flocos, snowflake. Flocos de neve, ok? Snowstorm. Storm é o mesmo que tempestade. Pode ser de chuva também. Mas quando é neve, é snowstorm, ok? Tempestade de neve. Quando a neve na montanha, já aconteceu, você já viu na televisão, nas notícias, que alguém foi soterrado com snowslide. Significa slide. Já viu filme? Você foi numa reunião onde tinha, no evento tinha slides de filme, assim, para que você vai vendo as fotos ou os textos. Pois é. Tudo que escorrega assim, ó, é slide, ok? Tem porta que é sliding door, porque ao invés dela abrir e fechar, ela corre para lá e para cá, sliding door. Snow slide é neve que também escorrega e pode entupir uma pessoa que estiver lá brincando, ok? Também tem snowmobile. Você já viu na televisão, algum filme, as pessoas dando uma moto na neve? Pois é. That's snowmobile, ok? Moto de neve. Snowmobile. Snowmobile, na verdade. A pronúncia é snowmobile. Snowmobile. Moto de neve. Repita. Snowmobile. Mobile. Moto de neve. Ok? Tem, quando a neve derrete, tem que ter muito cuidado, principalmente para dirigir nas ruas, ok? Porque escorrega, né? Quando a neve está derretendo, é snow melt, ok? O que é melt? Derreter. Melting, derretendo, ok? Again, tudo
Outra vez, tudo que termina com ING está acontecendo no momento. Então, se a neve está derretendo, snow melting, ok? Então, vamos repetir outra vez tudo? Ok. It is cold. Está frio, ok? I have cold. Eu estou resfriado, ok? I'm cold. Estou com frio. Ok? Snow, neve. Snowing, nevando. Snowball, bola de neve. Snowman, boneco de neve. Snowboard, borda de neve. Ok? Snowbank, banco de neve, montanha de neve. Snowflakes, flocos de neves. Storm de neve é snowstorm. Snowslide é neve que escorrega na montanha, ok? Snowmobile, moto de neve. Snowmelt, again, neve que está derretendo, ok? Now, for you, gringo, some compliments in Portuguese, ok? Let's say, bom dia. You're gonna say, bom dia for good morning, ok? You're gonna say, boa tarde, tarde, ok? T-A-R-D-E, boa tarde. For good afternoon, ok? You're gonna say, boa noite. For good evening. When you arrive in a place, it's night time, you're gonna say, boa noite. But in Portuguese, you can also say boa noite when you leave. Not a problem. You can say boa noite when you arrive. And also you can say boa noite a todos when you go. Okay? Repeating with me. Boa noite a todos. Good evening to everyone. Okay? You're gonna say boa noite a todos, good night everyone, also when you leave, okay? You can also like simple compliments on the streets. You can say olá, ou oi, olá. You can also say oi. You can say, oi, tudo bem? Hi, how good? Is everything alright? You can say, olá, tudo bem? And the answer when somebody asks you, olá, tudo bem? You just answer the same. Just with different way to say. Somebody will say, olá, tudo bem? You're just gonna say, tudo bem, obrigado. Ok? Tudo bem, obrigado. Ok? Obrigado, also, you can use it to say thanks, ok? Você vai dizer, obrigado. You're gonna say, obrigado, when somebody helps you. Indicate a direction to you, for example, ok? Obrigado, ok? And we're gonna talk about some verbs now, ok? For gringos and for Portuguese speakers as well. For English speakers or anybody else who speaks English. And for Portuguese speakers as well.
Ok? As well means também. Ok? Let's say verbo dirigir. Ok? Gringo, dirigir is same as drive. Ok? Drive. Ok. Dirigir, drive. Dirigindo, present continuous, dirigindo. Ok? Dirigindo. Which is driving. For you, para você que fala português, dirigindo é o presente continuous. Lembra? Tudo que está acontecendo no momento. Você está dirigindo. You're driving. Então, driving. ING no final, ok? I'm working. Eu estou trabalhando. I'm working. Eu estou trabalhando. So, working, present continuous. Está acontecendo. Você está trabalhando. Working. Ok? Se você vai trabalhar amanhã ou mais tarde, I'm going to work. Ok? I am going to work. Ok? You can also say will. I will work later. Eu vou trabalhar mais tarde. Eu irei trabalhar mais tarde. I'm going to work later. Ok? Now, você vai caminhar. Ok? Você vai caminhar. You're going to walk. Ok? In português, eu irei caminhar. Eu irei caminhar. Ok? Now, in English, I'm going to walk. Ok? Agora você está caminhando agora. Você está caminhando. You are walking now. Você está caminhando agora. I'm walking. Acontecendo, ing no final. I'm walking. Põe isso na sua cabeça. Todo verbo que estiver acontecendo, present continuous, presente continuado, termina com ing, ok? Ing, no final. Walking, I'm walking. Eu estou caminhando, ok? I walked. Esse é o passado. Tudo que termina com é tudo que é no passado, everything that in past tense, termina com ed, ok? I walked. Com algumas exceções, viu? Tem os verbos irregulares que aí não termina com ed. Por exemplo, passado de drive. I drove, ok? D-R-O-V-E, drove. I drove. I drove from Canberra to Sydney. Eu dirigi de Canberra para Sydney. I drove. I'm driving. Driving now. Dirigindo agora. Estou dirigindo agora. I'm driving now. Ok? I'm driving. Eu dirigi. I drove. Eu vou dirigir amanhã. I will drive tomorrow. Ok? Will, W-E-L-L, will, sempre vai estar presente no verbo futuro. Ok? I will drive tomorrow. You can also say, você também pode dizer, em vez de dizer will, você também pode dizer I'm going to drive tomorrow. Eu estou indo dirigir amanhã. Go, verbo ir. Então, presente continuado, going, G-O-I-N-G, going. Eu vou. Going, I am going to drive, dirigir amanhã. Okay? I'm going to drive tomorrow. Verbo, sempre tem o T-O antes, ok? To drive. Ok. Se é uma frase que você vai fazer algo, aí antes do verbo tem o T-O, to, ok?
I'm going to drive. I'm going to work. I'm going to eat, comer. I'm going to walk, caminhar. Eu vou caminhar. Okay? That's it. I think I teach you a good bunch today. Eu acho que eu ensinei você bastante hoje, não foi? Então, muito bom. Espero que você goste e continue assistindo nossos vídeos. Um grande abraço. Alright, I wish you like, I hope you like it. And keep watching our videos to learn some more. I'm going to be talking about Brazilian culture, many other stuff that you might want to know about Brazil, food, slangs, okay? Different slang in different regions of Brazil, about the multicultural population of the country, the beauty of the country, and many other things, okay? God bless. Have a peaceful day or night. See you soon. Subscribe to our channel, Jim's channel, and thank you so much.